igrejas sanchas que foram feitas. Esse aqui, o que, que é? Aqui, ó. É a borbô. Tá aí, tá aí. Esse não é a borboleta, esse aqui é um peixe. A borboleta é essa aqui, ó. Gente,
Sejam bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Estou de volta. Que saudade que eu tava de gravar vídeo aqui pro YouTube, de gravar vlog pra vocês. Como vocês viram, né? Quem acompanha aí o canal percebeu que a gente ficou sem vídeo aí nos últimos dias. Eu dei uma pausa, porque os vídeos que eu tinha gravado pra serem postados enquanto eu tava na minha licença maternidade, acabaram. Só agora que eu tô conseguindo voltar a produzir pra vocês. Então, tinha bastante tempo que eu não parava, assim, pra gravar, sabe? Porque muitos dos vídeos que vocês estavam assistindo aqui eram vídeos que eu gravei quando o Antônio ainda tava na minha barriga. E anteontem ele já completou 2 meses. Gente, o tempo tá voando, tá passando muito rápido. Eu tenho a sensação de que eu, sabe, tenho um monte de coisa pra contar. A gente tem um monte de coisa pra, sabe, pra colocar o papo em dia. Eu tô, tipo, com essa sensação, sabe? Como se a gente fosse, realmente, assim, amigas que não se veem há um tempo. Então eu tô com aquela sensação, assim, de vamos conversar, vamos colocar o papo em dia. Quero agradecer, né, o carinho de vocês por terem acompanhado aí todos os vídeos que eu gravei, né, tudo que eu adiantei. Por vocês estarem sempre me acompanhando lá no Instagram também. Enfim, eu vou começar a finalizar o meu cabelo aqui e vou papeando com vocês. Esse vlog é um vlog bem aleatório mesmo. Comecei a gravar hoje de manhã pra compartilhar com vocês um pouco do nosso sábado e do nosso domingo. Não vai ter nada de, assim, demais, né? Mas decidi gravar pra voltar de vez pro YouTube, sabe? Acabei de tomar um banho aqui, tô finalizando o cabelo. E a primeira coisa que eu quero saber de vocês, e aí vocês vão me contando tudo aí nos comentários, é o seguinte, eu tô com várias ideias de vídeos pra trazer aqui pro canal. E, na verdade, teve um vídeo que eu gravei depois que o Antônio nasceu, que foi o relato de parto. Esse foi o único vídeo aqui pro YouTube que eu gravei desde que ele nasceu. Então, vou deixar o link aí pra vocês, pra quem ainda não assistiu. Mas eu tô com várias ideias de vídeos pra gravar agora. Eu quero compartilhar com vocês como tem sido ser mãe de dois, como que tá sendo a nossa rotina por aqui, agora que eu tô me adaptando. E, enfim, quero ir mostrando mais pra vocês, gravar mais vlogs da nossa rotina. Me contem aí se vocês gostam. E, assim, eu vou tentando fazer na medida do possível, né? Porque, às vezes, quando eu tô, assim, com os dois, fica difícil de ficar gravando e tal. Mas eu sei que vocês gostam das gravações, até gravações aleatórias, né? Videozinhos, assim, que a gente vai gravando no celular mesmo, aí junta tudo, vira um vlog. E eu sei que vocês gostam, eu também gosto de assistir vídeo assim. Eu pensei em trazer também algum vídeo respondendo perguntas pra gente realmente colocar o papo em dia. Talvez tenha ficado alguma dúvida sobre o parto, né? Que eu fiz o vídeo do relato de parto, que foi o parto normal, né? Após uma cesárea. E eu sei que muitas de vocês, às vezes, têm esse desejo, né? Tem dúvidas também. Então, sei lá, eu pensei que talvez a gente poderia fazer um vídeo de Ana Responde. Não pra falar só sobre isso, né? Sobre parto, mas sobre tudo, né? Sobre a vida, sobre os filhos, a rotina, a casa e tudo mais. Enfim, outra coisa que eu queria compartilhar com vocês é que eu tô dando um limpa no meu guarda-roupa. Tem muita coisa que eu tô tirando. Algumas coisas vão pra doação, outras eu tô pensando de colocar no brechó. Mas, assim, eu tô fazendo realmente um baita limpa. Eu até ia gravar pra vocês, mas acabei não conseguindo gravar. Então, assim, depois, se vocês quiserem, eu posso mostrar como ficou, né? Por que que eu decidi fazer esse limpa. Mas, basicamente, é porque, né, chega uma hora que a gente precisa fazer mesmo. Já tinha um tempo que eu não fazia, com essa correria aí que foi reta final da gravidez e o nascimento do Antônio e tudo mais. Já tinha tempo que eu não fazia, que eu não dava uma organizada, assim, no guarda-roupa. Esses dias eu comecei a organizar, a tirar bastante coisa. Aí depois eu posso compartilhar mais sobre isso com vocês. Porque sempre vai chegando muita coisa, né? Muita peça de recebidos e tal. Inclusive, esse vestido maravilhoso que eu tô usando aqui é da Stella Maris. Gente, pensa num vestido maravilhoso. Nossa, confortável. É nessa cor lima, né? Verde lima, que tá super em alta. Outra coisa que eu queria conversar com vocês, papos aleatórios aqui, né? Enquanto eu vou finalizando, é que eu tenho percebido o quanto o meu cabelo mudou, gente. Eu já fiz vários vídeos aqui no canal falando sobre isso, né? Sobre as mudanças do meu cabelo e tudo mais. Algumas pessoas perguntam se eu fiz algum procedimento e tudo, mas não fiz nada. Mas, assim, eu acho que por causa dessa segunda gravidez agora, não sei, eu percebi mais diferenças. Não sei também, outra coisa que eu fico pensando, eu uso muito coque, sabe? E eu sei que realmente o fato de prender bastante o cabelo, fazer coque e tal, pode acabar dando uma mudada na estrutura. Mas não sei se seria este o caso. Mas, né, pode ser. Na verdade, acho que pode ser um conjunto de tudo, né? Questão hormonal, né? As questões, assim, da gravidez, pós-parto. Enfim, o tempo mesmo, né? Vai passando, a gente vai mudando. Coisas em nós vão sendo mudadas. E essa questão também de prender muito o cabelo, enfim. Deixa eu ver o que mais. Coisas aleatórias pra gente conversar. Ah, gente, outra coisa que
eu queria comentar com vocês é sobre o puerpério, né? Porque foi uma fase que eu não produzi, né? Que eu não gravei, enfim. Então, eu realmente fico com essa sensação de que a gente precisa se atualizar, sabe? Eu preciso contar pra vocês, enfim. Assim, não gravei em partes, né? Não gravei aqui pro YouTube, mas coisas lá pro Instagram eu sempre continuei produzindo. Mas o que eu ia dizer é que eu já vi alguns vídeos aqui no YouTube, tipo de... Porque tem vídeo de relato de parto, eu já vi algumas pessoas fazendo, tipo, relato de puerpério. Contando um pouco como foi, dando algumas dicas de amamentação, sobre as emoções do puerpério, se ficou muito sensível, enfim, pra compartilhar e pra dar dicas também. Eu até pensei em gravar, sei lá, talvez um vídeo específico só sobre isso, pra dar algumas dicas, pra compartilhar alguns aprendizados, também algumas coisas assim que eu fui refletindo, mas não sei também se faria sentido, se daria um vídeo só sobre isso. Mas o que eu queria comentar aqui com vocês é que agora, né, que já se passaram 2 meses que o Antônio nasceu, eu sinto que eu já tô ganhando mais disposição, sabe? Porque realmente os primeiros meses, né, as primeiras semanas, o nosso corpo ainda tá voltando, a gente ainda tá assim, né, se situando na vida. E eu realmente achei que esse puerpério, eu achei ele mais desafiador que o do Bielzinho. Porque, na verdade, eu achei o puerpério do Bielzinho muito tranquilo, sabe? Eu tive um puerpério muito tranquilo. Teve toda a questão das complicações, né, no parto, a cesárea de emergência e tudo mais. Mas, assim, o pós, eu achei bem tranquilo, sabe? Até a recuperação da cirurgia, assim, é chatinho, né? Mas foi tranquilo em relação, assim, às emoções e tudo. Eu lembro que eu fiquei bem tranquila. Claro, era tudo novo, né? O primeiro filho e tal. Tem os seus desafios também. Mas eu achei que agora, eu achei um pouco mais desafiador. Não sei se, talvez, eu fiquei um pouco mais insegura, assim, de pensar, gente, será que eu vou dar conta de 2 e tudo mais, né? Talvez até pelo cansaço mesmo, né? É, a questão da gente não dormir bem, da gente estar cansada, tudo isso mexe muito com a gente. Então, às vezes, coisas pequenas se tornam coisas grandes. Quando a gente já não tá tão bem assim, né? Fisicamente, quando o nosso fisiológico não tá tão bem, acaba afetando tudo, né? A gente, às vezes, pode ficar mais ansiosa, mais triste e tudo mais. Mas, assim, no geral, não aconteceu, né? Nada demais e tal. Fiquei bem, mas eu quero dizer que, assim, eu tive dias difíceis, sabe? Eu queria compartilhar isso com vocês, porque às vezes a gente vê a vida das pessoas assim, né, na internet, tudo, e pensa que, nossa, ninguém tem problema, que, né, a gente acorda feliz todo dia, que é sempre tudo muito fácil. Isso não é verdade, né? Eu nem gosto de ficar falando muito isso, porque é meio que óbvio, né? Todo mundo tem problema, todo mundo tem dias difíceis, e faz parte. Ninguém vai ficar mostrando, gente, tô aqui chorando, né, e começa a gravar e tudo. Pelo menos esse não é o meu perfil, né? Minha vida não é um reality show. Mas eu acho legal falar sobre isso aqui com vocês, né? Eu acho importante falar. Eu também sigo outras pessoas e eu também me inspiro em outras pessoas, assim como vocês me seguem, acabam se inspirando. E pra mim faz muita diferença quando a pessoa também compartilha os momentos difíceis, né? Aquilo que ela passou de dificuldade e conta como ela passou por aquilo, né? Dá dicas de como passar por aquilo da melhor forma. Uma coisa, assim, que eu aprendi, né, nessa fase do puerpério, nos dias mais desafiadores, e que eu não esqueci, sabe? Algo que eu sempre fico lembrando é que, às vezes, a gente tá com medo de uma coisa. Eu tava com medo de ficar sozinha com os dois, né? Com o Bielzinho e com o Antônio, de não dar conta, de não conseguir conciliar as coisas. Tá ali chorando. O Gabriel tá ali com ele. E aí, eu ouvi uma pessoa me falando assim: olha, Ana, conforme você for ficando com os dois e for dando conta, né? Conforme as coisas forem se ajeitando, você vai perdendo medo, porque você vai vendo que você consegue, né? Então, assim, tem coisas que a gente fica com aquele medo, com aquele receio, sendo que a gente nem passou por elas ainda. Então, eu ficava assim pensando: gente, será que eu vou dar conta? Será que, como que vai ser daqui pra frente e tudo mais? Sendo que eu ainda nem tinha vivido, sabe, as coisas. Então, isso que eu queria dizer pra vocês. Pra não ter medo daquilo que talvez vocês ainda nem viveram, ou que vocês nem tiveram tempo de aprender a viver, sabe? Não sei se eu tô conseguindo explicar, mas lembrar disso e pensar nisso, né, assim, foi algo que foi me tranquilizando. Outra coisa também, que eu ouvi até da Thaís Schmidt, ela falando sobre isso nos stories. Eu até falei também sobre isso nos meus stories, marquei ela lá. Ela falando assim, que a gente vai dar conta, né? A gente vai dar conta dos filhos e tal, porque uma seguidora dela mandou pra ela numa caixinha. Acho que era mais ou menos assim: ai, eu tô com medo de não dar conta de 2 filhos ou de 3, isso é alguma coisa assim. Medo de não dar conta, né? Quando chegar um novo bebê, um novo filho e tal. Aí ela falou assim, né, daquele jeito dela, toda engraçada, falou: amiga, você vai dar conta, né? Dar conta você vai, mas não vai dar conta no mundo encantado, dos contos de fadas, aquela coisa toda brilhante, purpurina, né? A casa sempre linda, cheirosa, organizada, as crianças cantando sem fazer barulho, sabe? Assim, a gente vai dar
a conta, mas não é assim, né? A vida real, ela tem ali aquela coisa meio caótica, às vezes, assim, de tipo, ah, a criança chora, cocô explosivo, cocô vaza da fralda, criança chorando, os dois querendo colo. Isso é a vida acontecendo, né? Ouvir ela falando isso foi algo que me tranquilizou, porque como eu falei com vocês, né? Eu sigo outras pessoas, inclusive eu sigo o Instagram dela e tudo, e fico ali acompanhando o dia a dia dela. E quando ela falou isso, eu pensei, é, né? Vamos lá, né? Eu vou dar conta. Talvez vai ter aqueles momentos ali de caos, mas é aquela coisa, em meio ao caos, a gente também consegue encontrar ordem. E no final das contas, gente, é isso que vale a pena. Eu falo, assim, por experiência própria mesmo, né? O que eu tenho vivido por aqui. Chega no final do dia, às vezes, assim, a gente tá cansado, né? Muitas coisas, às vezes alguma coisa não deu certo, às vezes não conseguiu fazer uma coisa, ou conseguiu fazer tudo, mas tá super cansado. Enfim, chega no final do dia, talvez bate aquele cansaço, às vezes a gente pensa que não vai dar conta, mas no final, é isso que vale a pena, sabe? É isso que, assim, ver o sorriso dos meninos, né? Do Bielzinho todo feliz com o irmão e querendo beijar, querendo abraçar, no final das contas, é isso que vale a pena. Eu até falei sobre isso no Instagram, assim, que eu não trocaria por nada a vida que eu tenho hoje por uma outra vida mais tranquila que eu já tive. Talvez tendo mais tempo, tendo mais tranquilidade, mais silêncio, não trocaria por nada. E às vezes a gente só vai dar valor nessas coisas quando a gente perde, né? Eu falo, assim, outra coisa que eu queria compartilhar com vocês, né? Fazendo, tipo, esse relato de puerpério. Quando o Antônio tava com 15 dias, ele teve que ser internado, enfim, eu compartilhei mais lá no Instagram, ele teve uma infecção. Mas no final ficou tudo bem, né? Ele ficou internado por uma semana e a gente ficou com ele uma semana no hospital. E aí eu dormia no hospital, o Bielzinho continuava dormindo aqui em casa, né? O Gabriel vinha, colocava ele pra dormir, mas às vezes meus pais dormiam aqui, minha sogra, enfim. E aí eu acabei ficando um pouco mais longe, assim, né? Claro, eu vim aqui ver ele e tudo mais. Mas assim, eu fiquei uma semana lá, né, com o Antônio e tudo, fora dessa rotina, com os meninos e tudo, justo com 15 dias, né? O Antônio tava só com 15 dias, bem ali naquele ápice do puerpério, né, das emoções e tudo mais. Eu lembro que lá no hospital eu ficava pensando assim, nossa, que saudade de casa, sabe? Que saudade até daqueles momentos de caos em que estavam os dois chorando, em que a casa tava bagunçada, em que eu pensava que não ia dar conta e tudo mais. Eu fiquei com saudade disso. Quando eu saí do hospital, saí pensando assim, nossa, eu não quero ter que passar por algo assim de novo pra valorizar a minha vida, sabe? Pra valorizar a minha família, pra valorizar os momentos simples do cotidiano. A gente, às vezes, tem que enxergar esse extraordinário na nossa vida ordinária. É isso mesmo, né? Não tem pra onde correr. Às vezes a gente acha que a felicidade, que a gente vai se sentir realizada em coisas extraordinárias. Mas não, né? A nossa vida é aqui, é agora. E refletindo muito sobre isso, às vezes quando a gente tá ali no meio de um caos, assim, ai, né, dificuldade, não sabendo lidar com alguma coisa, a gente esquece de enxergar pra aquilo que realmente importa. E isso tem sido um exercício diário pra mim, né? Em muitos dias eu tenho falhado, eu acho que a nossa vida, assim, como mãe, né, muitas de vocês vão me entender, parece que a maternidade, ela mostra pra gente tanto o nosso lado bom, quanto o nosso lado ruim. Então, tipo assim, às vezes aquelas qualidades que você tem, elas vão vir à tona, né? Sei lá, você vai querer cuidar, você vai querer proteger o seu filho, você vai, enfim, né, dar ali amor e carinho, mas às vezes o nosso lado ruim também se mostra ali, né, vai sendo revelado. Então, todos os dias eu vejo que é uma luta, assim, pra eu lutar contra a minha impaciência, contra o meu egoísmo, as minhas vontades, assim, contra os meus caprichos, sabe? E isso realmente acho que é o mais desafiador pra mim, mas eu sei que isso não vai passar, né? Isso vai ser até o fim da minha vida. A gente sempre vai estar lutando contra esse nosso egoísmo, contra essa coisa da gente querer olhar só pra gente. É uma luta que vale a pena, porque quando a gente olha só pra gente, quando a gente quer viver uma vida só assim pra gente, sem se doar, sem se gastar, a gente não é feliz, sabe? E é isso que eu queria falar pra vocês, que é o que eu tenho experimentado aqui, né? Por mais que às vezes o dia é cansativo, né, aquela coisa toda, ainda assim eu nunca fui tão feliz, sabe? Chega no final do dia, eu penso, é isso. Enfim, queria compartilhar aqui um pouco com vocês, finalizei aqui o cabelo. Me contem se vocês gostam desse tipo de vídeo, né? Vlog, que é mistura finalização do cabelo, a gente vai falando, vai colocando papo em dia, vai conversando, eu vou dando dica, vou compartilhando experiência. Eu me empolgo, né? Eu começo a falar de uma coisa, eu começo a querer fazer reflexão. Mas vão me contando aí. Agora, então, vou deixar o cabelo secar naturalmente. Ai, gente, deixa eu compartilhar outra coisa aleatória com vocês. Eu tô gostando de usar o cabelo partido no meio agora. Não sei, eu tô gostando mais. Não molhado, né? Molhado, partido no meio não fica tão legal, né? Assim, fica bem retinho, sem volume e tal. Mas depois que seca, eu gosto mais. Tenho gostado mais dele assim no meio. Aí depois, às vezes, eu dou uma jogadinha aqui. É porque eu ouvi um dia, né? Tem aquele negócio de cringe. Agora, tudo é cringe, não sei o que, não sei o que. Aí eu ouvi dizerem que cabelo partido de lado
lado é cringe. Aí eu falei, gente, eu só uso o cabelo de lado. Aí eu fui ver, né, que realmente os jovens hoje, né, as meninas mais jovens, só estão usando o cabelo mais partido no meio. Aí eu fui dar uma pesquisada, falei, não, realmente, mas fica legal, né, fica bonito e tudo, fui testar. E gostei, vocês acreditam? Então agora eu tô finalizando meu cabelo, assim, mais no meio. E o bom de finalizar no meio é que, no final das contas, você consegue usar ele, pelo menos no meu cabelo, né? Eu consigo usar pra todos os lados. Então, eu finalizo ele no meio. Aí eu já entro na onda, né, do cabelo mais partido no meio. Mas aí, se eu quiser usar ele pra esse lado, eu consigo. E pro outro lado também, né? Que fica mais fácil de jogar. Então é isso, só compartilhando mesmo com vocês. Mas no geral, a finalização continua a mesma coisa. Só não tô mais partindo de lado. Tô partindo assim no meio e tô gostando. Me conta aqui nos comentários. Você usa o cabelo de lado? Se você usar de lado, eu vou te chamar de cringe. Ou no meio, enfim, pra qual lado aí que você gosta de usar o seu cabelo? Me conta aqui nos comentários. Ai, que massa, até no cabelo. É o pato. Pato. Fez, né? Hora da rotina noturna dos bebês. Pra dormir. Então eu vou dar banho no Antônio, vou dar mamar, enfim, vou mostrando aí pra vocês. De abóbora, carne de sol e bacon, requeijão também no meio. Esse caldo aqui sobrou do aniversário do Gabriel, a gente congelou. Vamos jantar ele hoje. Saúde! E nós estamos querendo gripar, mas vamos que vamos. Tomar um caldo bem quentinho, depois tomar um chá. É eu mesmo, bicho.
dois filhos amam. Thank you.
Parabéns? Ah, a gente cantou parabéns, né? Lá na casa da sua Bisa. Piu-piu, piu-piu. Piu-piu, né? Tem uns passarinhos ali. Santo anjo do céu. Meu zeloso guarda. Do. Se a ti me confio. Fiou. A piedade de. Pena. Vina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine, amém. Amém. Fala bom dia, meu irmãozinho. Bom dia, Antônio. Oi. Quem é mais fofo? Eu não sei dizer. É irmão. Eu não sei dizer. Se é você ou seu irmão. É um excesso de fofura aqui. Eu não sei explicar. Bom dia. Bom dia. Irmão. Bom dia, Biazinho. Bom dia, rapazinho. Bom dia, nenenzinho. Bom dia, rapaziada! Segundou! Vocês viram aí algumas ceninhas do nosso domingo. Domingo, basicamente, é aquele dia que a gente passa mais tempo com a família. Então, de manhã a gente foi pra missa, depois a gente foi almoçar na avó do Gabriel, era aniversário do meu cunhado. À tarde a gente veio pra casa, os meninos dormiram, aproveitei pra dar uma organizada na cozinha, fazer uma leitura. Depois que os meninos acordaram, a gente foi dar uma passeada, assim, bem rápida na casa da minha mãe, no finalzinho da tarde. O Bielzinho até jantou por lá, a gente voltou pra casa, ele foi dormir, né? Ele por volta das 7, 7:30, enfim. E aí, depois eu nem gravei mais pra vocês, porque não teve nada assim demais. Acho que o vlog também já tinha ficado meio longo, não sei como é que vai ficar aí. Sério, eu tô me sentindo até um pouco enferrujada depois de tanto tempo sem gravar vlog. Mas aos poucos eu vou pegando o ritmo de novo. A sensação que eu tenho, eu ia até comentar com vocês sobre isso. Não sei, assim, depois que o Antônio nasceu, tem aquela frase, né? As pessoas falam, nasce um filho, nasce uma mãe. E depois que o Antônio nasceu, eu tenho a sensação de que eu sou outra, sabe? Claro, isso também aconteceu com o Bielzinho, né? Eu imagino que isso deve acontecer sempre que nasce um filho. Eu vejo, assim, que a gente vai mudando em tão pouco tempo, sabe? Eu olho fotos e vídeos de antes dele nascer e olho pra mim agora, parece que é outra pessoa, sabe? Eu sinto que eu tenho mudado cada dia mais, porque, gente, de verdade, é uma nova vida, né? Uma nova vida que chegou aqui em casa, o nosso filho, assim, e não tem como a gente não mudar também. Então eu vejo que, sei lá, eu mudei, sabe? E parece que eu quero mudar tudo, sabe? A sensação que eu tenho, assim, é de que, sabe, dá vontade de mudar casa, dá vontade de mudar certas coisas. Eu falei, nossa, parece... Sabe assim, quando deu vontade de dar uma repaginada no canal, mudar um pouco a identidade visual? Não sei explicar. Mas tenho me sentido outra pessoa, outra Ana Lídia. Mas, ao mesmo tempo, a mesma. É, porque sou eu. Então, assim, sempre a mesma essência, a mesma coisa. No sentido de que, né, a minha essência continua a mesma. Mas eu não sei explicar. Não sei explicar. Mas é isso. Acho que toda mãe passa um pouco por isso, né? Enfim. Então, precisava encerrar esse vlog dizendo isso. Que sinto que eu mudei, que eu estou mudando e a partir de agora eu quero dar o meu melhor aqui no canal também, sabe? Quero voltar com tudo, tô muito animada com essa volta. Uma das redes sociais que eu mais gosto de verdade é o YouTube. Um dos lugares onde eu mais me identifico, onde eu mais gosto de produzir, que eu não penso em abandonar. É uma das coisas que eu mais gosto de fazer. Quero agradecer a vocês pelo carinho, por sempre estarem aqui e por tudo. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!